Aí, tirou o braço. Oh, acho que vai dar grande aratada no gajo. Só para variar, né? Mas gajos com foragem do bueiro, caralho. Mesmo a homem. Só falta pôr uns 4 piscas também, não? A campeão. Ah, o gajo vai pôr nitro aí no AX, vai ver. O gajo está com o filtro cónico metido, meu. Se o pistão apanha, está fodido. Tipo que eles têm motor para isso.